Galera, estamos aqui em mais um torneio Pokémon, dessa vez mais uma semifinal, Phlox versus Kibox. E aí, quem você acha que vai ganhar essa grande batalha? Se você acha que é a Phlox, comenta a hashtag Phlox. Se você acha que é o Kibox, comenta a hashtag Kibox. Aproveita e deixa o seu like. Se você deixou seu like, comenta a hashtag like. Se você quer um salve, comenta a hashtag salve. E galera, vai lá no meu Instagram agora, mano, segue lá no meu Instagram. E se você seguir no meu Instagram e comentar vindo o vídeo, eu vou mandar um salve pra você na final, mano. Na live que vai ser na finalzão lá, muito épico. Então todo mundo vai lá e comentando, que é muito importante. Lembrando, se inscreve aqui no canal, que é muito importante também. Ativa o sininho, que vai ajudar bastante aí, pra vocês receberem todos os vídeos. E baixa o aplicativo do canal pra Android, que é muito importante. E comentem aí quem você acha que vai ganhar. Deixa o seu like e vamos pro vídeo! Tamo aqui, mano. Hoje eu tô representando a Phlox e o Thales tá representando o Kibox. E aí, Thales? Fala, galera, beleza? Eu vou ganhar, né? Óbvio que eu vou ganhar. Hashtag tá Kibox aí, mano. Comenta aí, galera. Hashtag Kibox. Você sabe, né? Quem ganhar aqui vai pra final e a final é contra o Montalvão, né? Ô, louco. E a final, calma, gente, vai ser em live nessa terça-feira no canal por volta das 19 ou 20 horas, tá? Fiquem ligados aí no canal. Vai ser uma grande final, mano. Ao vivaço, mano. E, mano, isso aí vai estar épico, mano. Na moralzinha, vai lá, mano, vai lá. Que é nóis, fechou? E aí, Thales? Vai pro rolê. Oi, galera. Ah. Quem comentar lá na última fotinho, o chique modelo lá dele no Instagram, vai receber um salve aqui no vídeo, no, na live, né? Não, é, isso, mano, né? Vai ser a galera que Hello. Comentar lá, mano. Vai ficar um salve épico, mano. Mano, sério, a live vai ser épico, mano. Então não perca essa live, sério. Não perde mesmo, tá, gente? Porque, mano, eu quero ver recorde de pessoas nessa live, fechou? Então vamos lá, Thales, você tá pronto? Tô ótimo, nossa, tá, mano, vou tô pegar aqui, pronto aqui meus itens, gente, pra quem não sabe, a gente abre 32 lucky com o seu mon, e os pokémons que vêm, a gente faz uma batalha aí, mano, e quem ganhar vai pra grande final, fechou, moleque? Simbora, então, vamos, vou abrir aqui já, mano, eu espero que venha lendário, véio. Ah, mano, é um baú, velho. Mano, eu já comecei aqui azarado, mano, que mano. Tá decepcionado aqui de novo. Mano, se você... Mano, vamos trocar de lado? Ah, não, mano, sério, eu tô muito azarado hoje. Aham, o cara tá capturando pokémon ali, ó. Eu? Não, mano, eu mais ou menos. Não, sai, sai. Pera. Quando eu falo você já sabe que é o que veio, né, lendária? É, com certeza, eu tô sentindo que eu vou perder essa partida, mano. Não, mas eu não vou fazer de tudo pra ganhar. Louco, mano, que isso? Vocês confiam no Kibox, velho? Dá hashtag Kibox aí, mano, porque... Louco, o cara matou aqui meu Pokémon. Ô, galera, eu vou desistir dessa partida, tá? Vamos jogar aqui do precipício aqui, eu porque... Eu tô com 30 mil lendários! Hoje eu tô vendo aqui, eu tô aqui de boa aqui, ó. Só olhando aí a Phlox, né? Porque é a Phlox, né, cara? A Phlox é sortuda, entendeu? Eu tô Beleza. Muito OP! Olha Ô, isso! Louco. Olha o tamanho do bloco que veio pra mim, mano. Hehehe. Vem, minério, vem minériozinho pra me fazer mais luck pixel, mano. Vem. É muita sorte, né? Ninguém tem muita sorte. Nossa, Pokémon voou no Void, dadinho. E meu esse? Ok, vou pegar esse aqui. E aí, Thales, como é que você tá aí, velho? Tô muito. Vem um Creeper aqui pra mim agora. Um Creeper, mano. Um Creeper. Vou levar ele pra você. Traz ele, mano. Vamos me dar um abraço. Pra você. Te dar um abracinho. É o Pokémon novo, sabe? Tá ligado? Nossa, mano. Ô, louco, acho que alguma coisa explodiu aí. Nossa, mano. Nossa, mano, você vai trazer pra cá mesmo, né? Eu vou. Tá bom, tchau. Então. Vai ficar com ele aí pra você, obrigado. Você sabe, né? Aí, que... ele tá voltando. Não, isso, tudo seu. Mano, vem cá, vem. Ai! Nossa! Funcionou, cara, minha armadilha deu certo, mano. Que isso? Ai, ai, mano, o que adianta você ganhar matar, me matando na TNT se você não vai me matar na batalha? Ah, não, não. Agora não, chamou pra treta, mano. Tô sentindo uma treta, entendeu? Comer um pãozinho aqui? Mano, vamos morder um pouco. Mano, eu vou dar barra kill. Pode dar barra kill. Barra kill. Arroba. Matei um monte de ovelha. E aí, mano. Beleza? Por que você não pega pra fazer companhia pra sua casa? Por que você vai pro meu lado? Ah, esse aqui não é meu lado. Falou. Olha isso, mano. Que isso? Tamanhão do bicho. Mano, vai embora, velho. Vaza daqui, tá ligado? Ah, não. Eu gosto de espectar. Quero ver aqui. Louco, você não sabe o que veio aqui pra mim agora. Você não sabe o que veio pra mim agora. Não, mano, veio a melhor coisa pra mim agora. Ô, louco, eu vi esse grandão aí. Aqui, ó, um pra você. Pokémon pra você. Tchau. Acabei, mano. Beleza, deixa eu voltar aqui, né? Tentar abrir aqui de boas, meus. Acabei, maninho. Ô, louco, sai.
Não quer tratar aqui, mano. Não? Você tá tentando me bater, é isso mesmo, produção? Não, mano, tô vendo sua batalha aí. E aí, mano? Como tá a batalha? Tá ganhando? Ah, tá boa. Aí, não sei. Aí tá. Sai só correr da batalha, mano. Ah, não, tentei, mas não deu. Não, mano. Ah, então que triste. Vou arrumar meu time aqui, gente. Pra que, né, mano? Hoje é o dia, velho. Ai, Thales, eu tô no dó de você. Ai, coitado, iludido ele, né? Meu Deus. Vou desiludir você já aí no campo de batalha, meu amigo. E se eu falar que eu tô com o melhor Medicham? Ah, eu vou colocar esse Pokémon aqui e eu vou upar ele. Pronto. Sério, louco? Só preciso upar ele. Juro. Ah, deixa eu jogar uns aqui, né, pra mim. Eu não deveria ter ignorado aquele ataque, gente. Isso aqui eu vou colocar aqui. Mano, eu tô imortal. Ganhei, mano. Vamos pra final, mano. Vocês vão ver. Eu não acredito, não. Não, pera aí. Não, mano. Eu desisto. Raramente desisto. É, mano. Não desiste, não, mesmo, mano. Porque quando eu ganhar, véio, vai ser tão lindo. Nossa, não é pra você desistir mesmo. Tá preparado então? Vamos pro forte então. Mano, eu tô quase, tá ligado? Tô tentando jogar esse aqui lá pra baixo. Vai. Aí ele não vai cair. Vai. Vai. Você ai, vai. Ai. Não. Trouxa. Não. Ah! Não. Não, eu não tô conseguindo dar TP, não. Eu sou muito leve de editar. Trouxa. Aê. Vamos, eu tô pronto, velho. Nossa, velho, eu vou começar com o meu Pokémon. Já vou começar com o lendário, velho, agora, tá vendo? Ô, louco. Quer dizer, o cara só tem lendário então, é isso mesmo? Realmente, só tem lendário. Só tem um Pokémon que eu vou. Vamos, vai. Olha ela, mano. Oh, já foi um curso? Oh, hoje isso? Eu tô no pique do Jabronska, tá ligado? Vamos com calma, gente. Ah, nossa, mano. O cara tá me dando uma... Nossa. Não, é porque eu deixei, galera. Deixei. Falei, não, vou fazer escolhidão, porque, né? Ai, chegou um momento que agora não foi contato, só não. Tá. Olha, tem alguém dormindo, hein? É? Tem alguém dormindo? Eu acordei já. Dormindo. Ah, não. Que isso, produção. Pera aí. Pokémon... Eu vou colocar o meu único Pokémon que não é lendário. Ah, nível... Nossa, mano, não. Olha tá lá, mano. Você vai me matar, não é mesmo, cara? Tenta dormir um pouquinho aí. Que pena, cara. Ai, não vai dar, mano. Recover. Tô louco, que isso? A vida dele... Não, mano. Ah, mulher. Ô, produção. Ah. Opa, ele vai me matar. Ai, matou muito. Matei. Não deu tempo, tá? Eu vou colocar meu Kyogre. Tô com muita pouca vida. Mas custa nada tentar, né, galera? A gente não desiste nunca, mano. Desiste nunca. Desiste nunca, mano. Então essa é a sua regra. É minha regra. Não, não sou brasileiro, mano. Brasileiro não desiste nunca. Aí, faleci. Mas morre. Mano, eu só tenho um Pokémon ruim agora. Ah, tá. Agora eu tô ferrado. Ah, tá. Sério, você tem um Pokémon ruim. Beleza. Ô, louco. Olha lá, mano. O cara tirou tudo que eu tinha. Já não tinha nada de vida. Olha, matou eu. Acaba com tornados, mano. Vai. Tá mais um. Thales, pera, não, pera aí, com o Pokémon. Pera aí, é porque eu ia colocar. Não, deixa meu tornados aí de boa, tranquilo. Eu coloquei ele. Ô, louco! tornados, é isso mesmo? É isso, mano. É isso. Então vamos lá. Ai! Eu tentei zoar, gente, mas não. Pera. Ai. Calma, eu acredito, velho. Deixa eu ver. Eu acredito. Mesmo. Ai. Você só tem ele? Só tem ele. É a vida. Mas pelo menos eu levei uns 3. Eu ia dar recovery. Isso que importa. Porque você que sabe, galera. Três, não. Eu tô com 3 ainda, tá? Só pra começar. Então foi 2. Galera, o importante não é ganhar, não é perder, sabe? Mentira é sim. Não. Vem cá. Vou bater na Fox. Eu nem bater na Fox, mas vou bater na Fox. Vem! Mano, você é burro, você sabia? Por quê? Porque eu sou bonito. Mano, você tá com capiroto, velho. Não, eu sei, eu não quis colocar 100%, porque eu falei, não, eu vou ganhar dele sim, é 100%, entendeu? Isso que dá, porque, vendo? Tipo... Bota a vitória antes do vídeo aí. Mano! Nossa, mano. Tá bom embaixo? Isso é agressivo, né, velho? Mas você sabe, né? Como é que tá aí embaixo? Tá escurinho? Não, mano, eu tô de boa, sabe? Não, ele vai me puxar, Acho que ele me puxar. Não, oi, mano, tudo bom? Aqui, e aí? E aí, tranquilo. Nossa, sabe por que eu tô feliz, velho? Vai cair. Porque os dois participantes que tá na final, o Cássio não, o Montalvão e a Flox, foi eu que representei e eu levei eles pra final, entendeu?
Ô louco, mano, que isso? Mano, você tá não, percebendo isso? Que a grande final vai ser Cássio versus Montalvão? Galera! Cássio? Cássio não, não, Fox, né? Montalvão versus Fox. Eu tô bugado ainda, porque teve uma batalha entre Cássio e Montalvão já e tal. E galera, comentem aí quem você acha que vai ganhar a final, fechou? Lembrando, final vai ser em live, vai ser épico, mano. Então, mano, sério, não perde, mano. Você tá tentando capturar aí? Eu tô. E, gente, vamos lá, ó. Vai lá no meu Instagram, se você não foi lá ainda, vai lá, comenta lá, vindo o vídeo, tá? E segue lá que é importante, que eu vou estar mandando salve pra você na live, vai ser uma live épica. Nossa, mano. Eu me auto-me trolei. Ih, despencou, hein? Eu me auto-me trolei, mano. Mas é isso, não esquece de ir lá, mano, que é muito importante. Se inscreve aqui no canal, que é muito importante também. Se inscreve lá no canal do Thales, que vai ajudar bastante. Vamos ajudar ele lá a chegar a 5 mil inscritos, né, mano? Você tá com a meta aí? Eu tô com a meta, mano, tô quase. Bora, mano, simbora. Então, mano, todo mundo se inscreve no canal do Thales. Batalha vai ser épica na grande final aí, mano. Espero que vocês curtam esse vídeo, mano. Deixa seu like, valeu, falou. E fui! Até a final, galera!